Nu fără să împie să trebuie de despre metrează în am încălit în timp, am luat în fără de mă plină din mai cam mi se întâmplă. De despre metrează în timp, de ea conții. Objetivul e să văd cum, nu se cum a dificultat în timp, în ospital. Objetivul e pe ajuda, e salvă. De tudo que custa na polícia, que custa na vida, é tudo. Porque se a minha sábado ou da, um dia ou outro da, se a nós tudo muda, e se ele fica com uma nossa vida, ele não vai fazer nada. E um custa também com o de fazer, ele pede tudo que eu tenho vontade para continuar a fazer. Daqui a 5 anos, uma música não acha que não. Como se explica mais ou menos, tipo assim. A minha entrada na música para ver como para ver dificuldade. Não tem que dizer que é assim, amigo, com algum tipo música, não. Para aqueles que eu consigo, a minha evangelho. Nunca tem necessidade de cantar música, tipo, daqui na fala de Deus, fala de amor, fala de quê? Não pode ir para contar a palavra de Deus. Então, me suprime, tem umas respostas certas na Bíblia. Então, me suprime, mas daqui a cinco anos, não está sentindo para contar a palavra de Deus. Dipende, conta a palavra de Cassó, ora, conta a palavra de outro policeiro na música. Eu digo de destino de música, até assim, não tem ainda a causa ainda mesmo para você não sei. Não, está podendo contar ainda. Não é doação nem assim. Essa é a primeira doação que eu passei para alguém consigo olhar. Para aqueles que eu conheço, aqueles que eu conheço na casa. Assim como aqui para ligar, eu sempre tenho dia. Mínimo quanto a gastar, mínimo quanto a gastar ali na doação, de 300 mil, quero dizer. A parte de 2019, eu tenho uma mãe que faz. Minha mãe vai chamar ela de 2019. Eu tenho que fazer 2019, faço dia 30 de dezembro, dia do meu aniversário. Depois de dezembro, eu gravo a primeira música de janeiro. Eu gravo 4 músicas, no meu segundo músico de revelação de Guiné de São Paulo, Portugal. Portugal está lá vivo. 21 gravo a primeira música. Depois, grava, depois que ela vendeu um grava 22, vai ter que ser gravado porque não tem gente que respira. Minha álbum grava a primeira música início, segundo vai tornar, terceiro uma cumba, quarto grava color, depois grava aroma. Aroma. Eu só vou falar ao que agradecer, obrigado por ter um gesto que é muito bonito, não sei como, não sei como. Que alegria este ser um de motivos também para saúde e ser que eu mandar este tratamento para só medicamento ou até sorrimento também. Então, sorriso, alegria, também para trabalhar este curamento de crianças. Para perguntar, falar para aqueles de bom coração, de bons gestos, aqueles que têm oportunidade de passar, até passar. Para um gesto, isso é pequenino, um gesto só. A gente está agradecendo para tudo aqui.